Olá pessoal, tudo bom? Eu sou a Silvana Todeschini, aqui do canal Arte, Sil, Tricô e Crochê. E hoje eu tô trazendo aqui para vocês essa bolsa bem diferente, com fio jeans e alça de MDF lá da Costa Nini. Fio jeans da Círculo. E a gente vai aprender a fazer esse ponto aqui, olha, que é muito lindo, dá um efeito maravilhoso na peça. E você vai usar apenas 5 novelinhos e ainda sobra, ó, bastante do quinto. Então, são praticamente 4 novelos do fio jeans. E você já tem esse resultado em uma bolsa bem grande, porque ela tem essas aberturas aqui do lado, ó. Então, ela é expansível aqui, conforme você coloca o material aqui dentro, ela fica maior, tá? Então é bem legal, bem diferente e eu espero que vocês gostem, tá bom? Então vamos lá para a nossa listinha de materiais e para o nosso passo a passo. Bem, então nós vamos iniciar aqui com as duas alças já, tá? A bolsa ela já vai ser feita na alça, na própria alça, tá? Então a gente vai pegar o fio. Aqui na recomendação do rótulo, esse fio ele é recomendado que você utilize a agulha de crochê de número 2,5 a 4. De número 2 a 4, desculpa, ó, número 2 a 4. Nós vamos usar aqui a de número 3 para poder passar o fio, tá? Sobre a alça. E depois nós vamos trabalhar aqui com a agulha de número 4,5, para ficar com um ponto mais soltinho, porque eu quero fazer essa bolsa ela com bastante movimento, tá? Então a única coisa rígida dela vai ser a alça e o resto a gente vai fazer tipo saco mesmo, fazer tipo uma sacolinha. Então esse é o objetivo. Por isso nós vamos usar essa agulha um pouco maior do que o recomendado, pouquinha coisa, meio milímetro maior. Então, nós vamos começar aqui, ó, pela alça. Você vai escolher o lado que estiver melhor para você trabalhar e vai começar a trabalhar aqui, ó, direto. Para cada buraquinho, você vai trabalhar um ponto baixo, já pegando o fio aqui. Por isso que tem que ser a agulha um pouco mais fina para poder passar e você poder trabalhar a laçada. Dá um nozinho lá. A primeira aqui é mais difícil, mas é tranquilo. Então, eu recomendo que o primeiro você passe e dá um nozinho, tá? Pra não correr o risco de soltar. Aí, depois a gente faz o arremate, o acabamento ali e vai ficar perfeito. E agora, você vai fazer assim, vai lá puxar a laçadinha, um ponto baixo. Trabalha um, dois. E vem aqui, ó, no próximo espacinho e vai fazer mais um ponto baixo. Tá? Em toda a volta, ó, todos os espaços, você vai fazer a mesma coisa. Duas correntinhas e prende nos furinhos aqui da alça, tá? E finaliza com um ponto baixo. Pra gente não ficar fazendo barulho aqui, irritando vocês aí de casa, vocês vão preencher todos os espaços até chegar aqui do outro lado, tá? Então, você vai fazer as duas correntinhas e o ponto baixo em todos os furinhos da alça, até chegar aqui do outro lado. Eu vou fazer, para emendar uma alça na outra, eu vou fazer 10 correntinhas. Então, eu vou dar um espaço de 10 correntinhas, aí venho aqui do outro lado da minha alcinha e vou começar a trabalhar ela. Então, você coloca ela assim, ó, encontra uma conversando com a outra. E aí, você vai trabalhar aqui, ó, para que fiquem os pontos baixos do mesmo lado, tá? Não comece, não fique, não desencontre, fique do lado de dentro, por exemplo. Então, você arruma, faz as 10 correntinhas e volta aqui, puxando a sua laçadinha lá das 10 correntinhas. E pronto.
vai fazer o seu ponto baixo de novo e vai dar sequência aqui. A mesma coisa, tá? Ponto baixo, as duas correntinhas, preenchendo todos os espaços. Chegou aqui no final, 10 correntinhas e finaliza aqui, ó, com ponto baixo, com ponto baixíssimo, tá? E aí, a gente volta para dar sequência no ponto que vai ser repetição até o final, até o comprimento desejado da bolsa, ok? Bom, contornamos tudo aqui. Fizemos as 10 correntinhas de ligação de uma alça na outra. Vai finalizar aqui com um pontinho baixíssimo. E vai subir 3 correntinhas. Uma, duas, três. Vai trabalhar aqui dentro agora, daquelas duas correntinhas que vocês fizeram, mais 3 pontos altos. Vai ficar com um total de 4, tá? 3, 4. Vem pro outro espacinho aqui. E novamente vai fazer 4 pontinhos altos. Então, você vai trabalhar para cada espaço aqui de duas correntinhas, um total de 4 pontos altos, tá? Em toda a volta, em toda a extensão da bolsa. Toda a extensão, um total de 4 pontinhos para cada espaço de duas correntinhas. Quando eu chegar aqui nas correntinhas das laterais, você vai trabalhar, quando você passar aqui pelas correntinhas, você vai trabalhar a cada, ó, vai pular um, dois elos da correntinha, no terceiro vai trabalhar os 4 pontos altos no mesmo elo, tá? Pula um, dois no terceiro, 4 pontos altos no mesmo elo, pulou um, dois no terceiro, 4 pontos altos no mesmo elo e já vai voltar aqui a trabalhar aqui do outro lado da bolsa, tá? Até chegar aqui na outra correntinha, onde você vai proceder da mesma forma. Pula os dois primeiros, trabalha no terceiro e assim por diante, até finalizar aqui com um ponto baixíssimo. Aqui, ó, nos três pontinhos que vocês fizeram, nas três correntinhas, vai finalizar com um ponto baixíssimo. Vamos supor que eu já tivesse chegado lá, só para passar para vocês, porque agora, a partir desta carreira que nós vamos trabalhar, vocês vão repetir essa carreira até obter o comprimento da bolsa desejado aí, tá? Então, ó. Você vai chegar aqui no final da carreira, que nós vamos estar trabalhando sempre em carreirinhas circulares. Quando você chegar aqui no final dessa carreira, você vai fazer o ponto baixíssimo e vai conduzir o seu fio até aqui, ó, o segundo ponto alto, que nós temos quatro, certo? No segundo ponto alto. Então, você faz o ponto baixíssimo. Nesse segundo ponto alto, só aqui no início da carreira, você vem, passa a sua agulha por baixo, puxa a sua laçadinha e faz um ponto baixo aqui, ó. Já fazendo esse pontinho em relevo. Mais duas correntinhas, porque fizemos um ponto baixo, tá? Aí, aqui, ó, no meio, entre o segundo e o terceiro pontinho alto, você vai trabalhar um ponto alto. Um ponto alto. Mais um ponto alto. Então, aqui, ó, no meio, você vai trabalhar dois pontinhos altos. Depois do ponto em relevo, dois pontos altos entre o segundo e o terceiro pontinho. Nesse terceiro ponto alto, você vai voltar a trabalhar em relevo. Então, ó, você vai passar a sua agulha por baixo do ponto, puxa a sua laçada e faz um ponto alto. Tá? Olha, vai ficar assim. Ele vai formando tipo conchinhas, que vai dar essa ideia de ondinhas. Laçada, vai pular o primeiro, ó, já estamos aqui então, ó, indo para o quarto grupinho de 4 pontos altos. Eu pulo esse último ponto, que ainda faz parte do primeiro grupo de 4 pontos altos, pulo o primeiro ponto do outro grupinho de 4, e vou trabalhar aqui, ó, nos dois pontos do meio, tá? Então, nós temos 4, vai ser sempre de 4 em 4, 4 grupinhos, vocês vão trabalhar em relevo os dois pontinhos aqui do meio, tá? Então, eu pulo o primeiro, venho aqui no meio, faço um ponto alto em relevo, direto, tá? Não tem correntinhas de ligação. Aqui, no meio
dos dois pontos altos centrais no grupinho, trabalho dois pontos altos. Tá? No próximo, um ponto alto em relevo. E assim eu vou fazendo até o final, tá? Sempre trabalhando em relevo os dois pontos altinhos, os dois pontos altos centrais e aumentando dois pontinhos aqui no meio, porque a gente pula o primeiro, pula o último, na verdade a gente tá repondo o número de pontos. Vai trabalhar dessa forma até chegar aqui na última carreirinha, no último pontinho, finaliza com ponto baixo e vai proceder da mesma forma aqui, ó, com os dois pontos altos centrais de todos os grupinhos que vocês vão formar. Vocês vão trabalhar os dois pontos altos centrais em relevo, dois pontos altos aqui no meio e em relevo. E vai fazer isso aqui até completar o tamanho da bolsa que vocês querem, tá? Então, eu vou trabalhar, vou terminar a minha aqui e volto para mostrar para vocês quantas carreiras eu fiz, ok? Bem, pessoal, então, ó, dos cinco novelos, eu ainda tenho bastante aqui do quinto. E eu fiz aqui, ó, 18 carreiras deste ponto, é um ponto leque em relevo, né? Olha o efeito que dá no ponto, que lindo que fica. Ele fica como se fosse um... Ficam os frisos, né? Como se fossem umas correntes aqui, ó. Olha que lindo, fica muito bonito mesmo. Aí vocês vão terminar, ela vai estar bem aberta. Você pode deixar ela assim, tá? Bem aberta também, que é o objetivo dela, ela ficar grandona, tá? Ou você pode fazer como eu vou fazer, tá? Você pode finalizar aqui com uma carreira de pontos baixos e sua bolsa vai estar pronta. Ou você pode colocar aqui bem ao meio certinho. Ó, dobra de um lado bem no meio certinho, do outro bem no meio certinho também. E aí, você entra aqui, ó, oito pontos, tá? Então, você vai pegar aqui, ó, um, dois, três, quatro, que é onde você termina. E vai dobrar aqui, ó. Então, você vai ficar com quatro, ó, quatro correntes dessa, eu estou falando, tá? Eu venho aqui, tenho uma, duas, três, quatro. E eu converso essas quatro aqui, ó. Tá? Quatro desse lado, quatro deste outro lado, para ela dobrar e ficar aqui, ó. Com essa dobra, então ela vai ficar grande por dentro, mas ela reduz o tamanho por fora, tá? Então, quatro aqui, pontos baixos aqui em toda o restante. Dobra do outro lado, onde você marcou bem no meio certinho, você vai dobrar de novo quatro correntes dessa, conversando com quatro correntes do outro lado, porque assim ela fica bem certinha, quatro aqui do outro lado. Então, ela vai ficar dobrada aqui, ó, dos dois lados, para ficar com esse formato aqui, tá? Que também fica bem bacana e ela não deixa de ser uma bolsa grande, porque quando você precisar encher qualquer coisa, você pode colocar bastante coisa aqui dentro que ela vai abrir para os lados novamente, tá? Então, quando nós terminamos aqui, ó, a carreira e você dobrar os quatro, você já vem fazendo uma carreira de pontos baixos aqui e outra carreira de pontos baixos desse outro lado. Então, finaliza aqui, vem para o outro lado, junta aqui tudo e faz aqui, ó, uma carreira de pontos baixos. Até chegar lá aonde vocês têm a outra divisão. Trabalha aqui de um lado e trabalha aqui do outro, tá? Vai cortar o fiozinho para poder fazer esse trabalho, porque você vem para cá, arremata, volta e finaliza esse aqui. Tudo em carreiras de pontos baixos, tá? Vou finalizar a minha aqui e mostro já já para vocês. Bem, pessoal, então eu terminei, ó, finalizei aqui, ficaram essas aberturas, que elas, depois, se você colocar bastante coisa dentro da bolsa, ela abre. O efeito do ponto, esse ponto ficou muito lindo, assim, parecendo correntinhas. Aí, você que gosta de... Gosta não, né? Você que faz forro, você pode fazer um forro bem bonitinho e colocar. Eu não faço forro porque eu tenho um saquinho onde eu deixo todas as minhas coisas, uma outra bolsinha com zíper, eu deixo todas as minhas coisas lá dentro, então eu só troco de bolsa. Abro a bolsa, jogo aqui dentro e pronto. E aí ela tá pronta, olha que linda que ficou. Bem diferente, né?
Então, eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já dá aquele joinha aqui. Se você não é inscrito aqui no canal ainda, estava vendo o vídeo, aproveita, faça a sua inscrição aqui no cantinho. Ative o sininho para ser notificado, para ser lembrado que tem vídeo novo aqui no canal. E se você fizer, me marque nas redes sociais. Meus contatos estão todos aqui embaixo na descrição do vídeo. Você pode me encontrar lá e me mandar a foto do seu trabalho, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Agradeço muitíssimo de ficarem comigo aqui até o final. Um beijo enorme no coração de todos vocês e até o próximo. Tchau, tchau!